Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Rise Gamer com mais um vídeo aqui. A gente vai estar apresentando mais um mod muito top para download aí para vocês, hein? Lembrando que antes, galera, de você ir no link de download, eu vou pedir vocês que vai lá no canal do Rena Games, beleza? Porque foi ele que liberou o mod aí. Ele postou o mod lá nos grupos do Facebook. Segundo ele, lá ele não teve tempo de estar gravando o vídeo, mas ele deixou lá um pedido aí pra galera que fosse baixar o mod. Se puder, dá uma moral, vai lá no canal dele, se inscreve lá, porque o cara é foda. Essa granel que eu tô com ela aqui, ó, engatada no caminhão, foi ele que editou, ele que liberou pra download aí. Foi um dos primeiros reboques que saiu, se eu não me engano, acho que foi o primeiro reboque que saiu aí, como reboque próprio, logo que o jogo atualizou pra 1.32. Ele liberou pra download aí, eu até já gravei com ela, vou estar deixando o link dela novamente na descrição do vídeo aí. E agora ele tá trazendo aí, galera, um kit rodoar. Muito top, galera, pra quem usa os reboques próprios e também pra você usar no caminhão, hein? Então, vamos entrar aqui na oficina pra gente ver de qual é, hein? Vamos aqui no configurador de caminhões. Eu já deixei a roda escolhida aqui, speed, mas vamos aqui, ó, cubo. Você vem aqui, ó, seleciona o cubo e coloca lá, ó. Pintável, galera, olha que top. Olha que show, mano. Muito top, hein, galera. Cada dia que passa tá saindo mod mais top pra essa 1.32, mano. Os acessórios estão ficando muito doido, mano. Tá show. Olha, ó, kit rodoar funcionando, beleza. Cubo pintável. Você vem aqui, você escolhe a sua roda lá, coloca a roda tudo certinho. Depois você terminou, você só vem aqui, ó, e põe o cubo. Aí. No caso aqui eu tô usando o pack de rodas do Soult Gamer, beleza? A V1, né? Não é nem a V2, é o novo que ele soltou tem poucos dias. Eu tô usando o V1 aqui ainda. Mas olha aí, ó, funcionando certinho, bonito, top demais. Rena Games, tamo junto, mano. Parabéns aí mais uma vez, hein? A granel já tava top, agora com esse pack de roda aqui, velho. Minto, desculpa, esse pack de. Esse kit rodoar ficou muito top. Vou tentar colocar o mais amarelo possível ali pra ficar parecido com a cor do caminhão, mas acho que eu não vou conseguir não. Vou fazer o seguinte, vou pôr vermelho, mano. Pôr vermelho. Vou mudar aqui, ó. Cubo. Vermelhão, aí, ó. Olha lá, sente drama, amigão. Vou confirmar aqui. Agora vamos lá no reboque. Olha a granel aí, ó. Essa aqui é a granel que ele já soltou para download aí. Como eu disse, foi um dos primeiros mods que saiu logo quando o jogo atualizou para 1.32. Foi um dos primeiros reboques que saiu como reboque próprio, tá? O link de download vai estar na descrição do vídeo também. Ela tem a opção de tampa baixa, tampa alta, o chassi com eixo elevável. É pintável também, ó. Você pode escolher a cor que você quiser aí. Ele tá com ela no amarelão. As rodas que eu tô usando aqui no reboque agora é o pack lá que o Phenom Cobra editou, né? Que ele tinha feito a opção de você colocar aqui, ó, as calotinhas, tá? Olha aí, ó. Ele colocou a opção de colocar as calotas. Aqui agora, a gente vem aqui, ó. Clicou no cubo aqui, ó. Olha lá, ó. Cubo rodoar. A gente vai colocar vermelho também, né, amigão? Vai ficar top. Olha lá, ó. Que show. Kit rodoar aí, ó. Funcionando, beleza. Vou deixar o link dessas rodas na descrição e dos outros packs de roda que já foram lançados aí para se usar como roda para os reboques próprios, tá, galera? Porque já tem um monte de pack de roda, acho que são uns 4 packs de roda diferentes aí. Eu vou estar deixando tudo certinho na descrição da live, do vídeo, desculpa. Aí a granel, ela tem a opção também de você colocar o. Olha aí, que show. Olha aí que top, cara, que fica. A granel já tem a opção ali de você colocar o rodoar, né? Mas aí como agora tem o kit ali, você pode até tirar, né? Se você não quiser, pode usar só assim, ó. Beleza? Olha aí que top. Então é isso aí, galera. Eu vou pedir mais uma vez, vou baixar o mod. Vai lá no canal do Rena Games, beleza? Se inscreve lá no canal, deixa um like, comenta lá, agradece o cara lá pelo mod, porque tá top. Como eu venho falando nas lives aí, a gente tem que agradecer essa galera demais aí que tá liberando mod free pra gente aí. Claro, tem os caras que vendem os mods também, mas a galera que tem feito mod gratuito, liberando pra galera que joga Euro Truck, pra gente poder se divertir, a gente tem que agradecer demais essa turma aí, galera. Então,
Quem puder, vai lá, se inscreve no canal dele, comenta lá, entendeu? Deixa um agradecimento, porque isso aí eu tenho certeza que deixa o cara muito satisfeito, mano. E aí isso aí dá mais ânimo pro cara poder editar, hein? Olha aí pra vocês darem uma olhada, ó. Vamos colocar a câmera zero aqui. Pra vocês verem de qual é. Vamos ali de pertinho ali. Olha aí, mano. Olha que top, velho. Fala se não tá show, migão. É, mano. Kit Rodoar aí, ó. By Rena Games. Lembrando que os créditos total do mod vai estar na descrição do vídeo aí, ó. Ó que show, mano. Ó que show. Tá muito top, hein. Fala se não tá top, galera. Ó. Olha os detalhes aí, mano. Ah, amigão, o negócio tá ficando bom, hein. Vamos ver ele no caminhão como é que ficou, mano. Olha aí, ó. Então é isso aí, galera. É o vídeo de hoje aí, o vídeo rápido. Lembrando, galera, que mais tarde tem a nossa livezinha por volta das 21 horas, hein. Rena Games, muito obrigado, mano. Valeu por ter liberado o mod. A galera que for baixar, desculpa ser repetitivo, mas a galera que for baixar o mod aí, vai lá, comenta lá, deixa um like, se inscreve lá no canal do cara, dá aquela moral lá e é nóis, hein? Rise Gamer, valeu mais uma vez, muito obrigado a todos, fui!